Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Tamo aí começando a segunda live do dia aí com ele. Com o nosso querido Cyberhunter. Nosso querido Cyberhunter. Então, tem jeito, né? Bora que bora. Aquela hora lá, né? Mas de boa, comecei outra aqui agora. Jogar um Cyberhunter. Um jogo de tiroteio. O jogozinho também é bom. Burraco, mas é bom. Cara, você baixa na Steam. Só que é um jogo bom, entendeu? Só que tem muito hacker. Mas dá pra brincar. Papagaio, cachorro, papagaio de novo. Fazendo aqui as missões da Mois aqui. É. Tem alguém pra chamar pra jogar aqui? Vamos jogar um aleatório então, ó. Vamos na sorte. Deixar minha can aqui que eu vou comer um negócio aqui. Uma jantada, né? Reabastecer aqui o estômago. E webcam. Webcam. Aí. Vou mutar também aqui, já volto a falar com vocês aí. E Robert. E aí, Switch? Já tem chutado na partida. Instalei o Fallout. Não vou abri-lo agora, mas instalei. Tá, vou jogar. Baixa o. Vai, entra no servidor da Tiamat. Tá ligado, Vai, dá pra brincar nós dois. É de brincar? É de papai e mamãe. Aquela brincadeirinha saudável no quarto, é isso? Opa! Isso vai travar. Tô aqui jogando
Saber cheat por quê? Eu tô conversando com um amigo meu do trabalho. Nós começamos uma guerra de figurinha. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. しないで! 早く乗りなさい! Acabou de adiantar quanto isso? だわ。
Motamotashinaide. Tá voando. Como que faz? Tu chupa alguma coisa lá, não vi. Que foi? Colocaram lá no jogo lá, chupa, não sei o que lá, não consegui ler. Queria ler? Quando você morre, você pode digitar alguma coisa no chat, entendeu? Mas tu queria ler? Queria ler. Tem que dar briga no final. Eu o quê? Tá aprontando aí? Não, eu tô olhando, eu tô mandando mensagem pro meu amigo com figurinha. Stream Elements. Falou, olá! Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. O PK, ele tá no Discord? O PK acha ele só pra jantar e arrumar algumas coisas lá e... Não, não, o PK. PK? Quem é PK? PK. Tá no chat, ele resgatou o corre, a amiga corre. PK não. Thank you.
É porque o PK podia entrar no Discord, tá ligado? Na moral, suspeito, tinha que alterar esse exclamação de corte pra exclamação disc só. Seria muito mais rápido de escrever. E aí? E aí? Vai lá na sua live lá, dá um oi lá. Vou voltar aqui, peraí. Cheio de dado, hein? Corri pra aquele Uzumak lá. O cara tá voando, cara. Não perco nem mais tempo reportando os caras. Só boto lá no ticket da chão. Boto no corno. Uso de venha no corno. Uso lá em bot, corno. Tudo assim. Você reporta os caras não é banido? É. Complicado. Só tinha 4? Peguei 4. Você ia comer? Mete ali, fala sério. Esses caras não é banido não, cara. Só é banido que usa hack grátis. O pago não é banido não. Perca de tempo. Não sei porque tu ainda joga esse jogo que tá cheio de ataques, pô. Não entendi o... Tá. Eu não sei porque tu joga esse jogo. Flamengo e Nuka, sim. Flamengo, cara. Fala, ô Rome. Por que tu joga esse jogo que tá cheio de hack? Tá assim, não, não. Esse jogo aqui é muito bom, cara. Foi isso. Vou ficar quieto, vou ficar na minha. Se o jogo fosse ruim, não jogava, o jogo é muito bom. Vou ficar na minha ou vou ficar na paz? O cara pode botar lá o pode botar o Farlight, Fortnite, Free Fire, tudo dentro do liquidificador bater que o Cyber Hunter ganha. É. O jogo tem muito top, cara. Mas por que tu acha ele melhor que os outros? Cara, não tem comparação não, cara. O Cyber Hunter ganha. Aí você vê a jogabilidade do Cyber Hunter e olha os outros jogos. Os outros jogos parecem Minecraft, cara. O jogo... Eu olhei tô jogando Farlight, parecia a mesma coisa que o Cyber Hunter. Na minha humilde opinião. Por mais que tenha dado demais. Qual é a diferença entre o Farlight e o Cyber Hunter? É que tu joga os dois jogos. Peraí, tem um bolinho aqui nas perguntas. Rapidinho. Repete de novo, ô Carlos. Falando, por isso que, apesar de tanto rato, eu não deixo de jogar porque eu gosto do jogo. É, eu também, cara. Pra ver que eu tenho falar, cheio dos jogos lá, mas o Cyber Hunter, cara, não é muito bom, cara. Ô, Homer, a diferença entre o Farlight e o Cyber Hunter é a jogabilidade, os bonequinhos são muito mais detalhados, entendeu? Ei, tiro na cabeça... Porra. Para de pinar, suspeito, meu Deus do céu! Eu quero jogar assim, eu quero tentar mirar e atirar assim, ó. Os caras fazem o que eu posso fazer, os caras é melhor do que eu? Abrir mira e atirar logo, né? É. Eu quero aprender igual os caras fazem. Bem, provavelmente os caras devem usar algum negocinho, entendeu? Eu não uso. Não, eles não usam não, eles só são bons mesmo. Bom eu. Porra, tu pinou pra cima 3 vezes, tu não alterou tua mira, viado. O meu mouse tá travando, cara. Ele tá pegando os pixels que eu quero. Ó, eu quero pegar na ponta da arma lá, eu não consigo, ó. Peguei agora. Eu quero pegar na ponta da arma. Vou comentar essas mirades pra gente, ó. Tá porra. Oi, oi. Caraca. Não dá, não. Sabe que tu tem... O Cyber, ele tem sensibilidade de ADS? Sei lá,
porra essa daí? Que porra é essa? É... sensibilidade quando tu mira. Ah tá, tem como você mexer lá no jogo lá, a sensibilidade dele. Não, porque tu não muda só quando tu mirar, não só, não quando tu tá andando. Não, pô. É bem mais prático pra ti, ó. Eu mudo, tipo, vamos dizer, no Rainbow Six, quando eu jogava Rainbow Six pelo Xbox. Eu mudei, tipo, a sensibilidade do ADS lá, tá ligado? Tipo, o ADS de uma mira X, uma mira 1, tipo, era tanto. De uma mira 2, era outro 500. Não, tem, pô. De uma mira... Isso, não, você também tem. Cada arma tem seu negócio. Não, eu sei, mas eu tô dizendo, tipo, eu mudava, tipo, nas configurações, na minhas configurações, tá ligado? Não, eu também, pra... não, eu tenho também, tem. Meu também tá assim. Cada mira tem uma configuração. Então, tenta mudar um pouco. Não, já mudei, pô. Só que... eu também mexi na acessibilidade do mouse. Eu uso aquele da Razer. Da Razer não, pô. Da Razer tem que meu filho. O da Multilaser. Multilaser. Yeah. Aquele do Arion. Guerreiro. 18 botões. Pra que essa campada de botão? Ué, cara, 4 histórias. São quantos botões lá? São quantas skins lá que você usa? 4 histórias é uma história. Então, é o mesmo mouse. É. Eu comprei pra jogar 4 histórias. Trocadilho bom, né? Trocadilho bom, hein? 4 histórias. Ui, vai. Eu uso no 4 histórias, eu uso os botões do teclado. Não, o certo é do teclado, só que eu não consigo jogar igual os caras. O Alex Zipão só usa o mouse, cara, pra poder entrar no portal. Porque não tem jeito. Agora como esses caras jogam. Aqui, vende de rifle aqui, o Carlos. Tá mano, pode parar, peraí. Aqui, ó, tá vendo? Ok, vambora que deu ruim pra nós. Maggie. Corre. Caralho, Magives é muito filha. Pô, Magalho, a gente podia marcar de fazer um Discord, cara. Um Discord único só. Entendeu? É isso que eu tô fazendo com o teu, basicamente. Tu aí, não tá percebendo? Uma sala pro Magalho, uma sala pra você, uma sala pra mim. E assim vai, pra toda a galera que vai entrando. Cada um com é, a sua basicamente sala. O que eu tô fazendo com o teu. Daqui a pouco eu vou botar o teu como minha stream. E no meu YouTube depois. Mas sua salinha bonitinha. É bom botar a senha, entendeu? Pra ninguém chegar e entrar no seu canal lá, na sua sala lá. Não, eu vou botar depois o cargo de ser o streamer, tá ligado? É. Tá ligado? Vou botar lá o carguinho ser o streamer, daí vai estar lá tipo tu e eu, tá ligado? Uhum. Cada um é no seu quadrado. E a pessoa desbloqueia, tá ligado? Os cargos do Cyber contigo, do Final Fantasy contigo, caralho, fato. E daí comigo ela pega o do CrowdStreak e tem um do Diablo, não sei lá. Tem um HVT mandado, cara. O viado do HVT mandado, lembra disso? Já tem filha do céu já? Tem. Tá completa. Deixa eu mandar uma mensagem de gente pro HVT. Tá muito pesado, eu tenho que mirar na cabeça dos malucos aqui, dos bonequinhos, Carlos. Eita, tu vai pegar o Carlos? Pegar o carro, Carlos. Então tu quer pegar um carro? Opa, tu pega Uber? Meu Deus do céu. O cara tava pensando de grana, mas não precisa pagar pra fazer esses trabalhos aí. Ô, cadê?
Ô Carlos, a gente também tá trabalhando, cara, com... A gente é na frente, hein? E é esse cara aí, ó. Ah, ele é cheatado. Não vem pra lá, não. Outro carro na frente ali, ó. Caraca, não tá ferrado, hein? Correr pra cheatado ou pra legit? Pra legit, pra legit, pra legit, pra legit, pra legit. E aí? Nenhum, nem outro. Ah, outro cheatado. Corre pra onde? Corre pra onde? Ô Carlos. Oi. A gente também tá trabalhando, cara, com essas paradas de live, cara. De configurar o canal, botar... essas palhaçadas igual tem no meu aqui. Caso te interessar, cara, depois você manda lá um na live lá, entendeu? Pra enfeitar o canal. Eu faço mesmo só por diversão mesmo, nem, pra você ver que eu nem sei mexer nesse negócio de diamante que os caras mandam, que eu vejo aí os caras mandando, nem sei. Não, aí se você tá fazendo por diversão, você tem que dar uma melhorada nele, se você quiser. Pra você chamar mais gente, entendeu? E a galera começar a te patrocinar, poder te dar sub, você começar a receber na plataforma. Mas pra isso você tem que enfeitar a sua live. Aí com o tempo você vê. Qualquer coisinha, se você precisar mais pra frente, só me procurar. Beleza. Valeu, irmão. Valeu, valeu. A gente tem que tentar, né, Homer? Qualquer pessoa que quiser dar uma melhoradinha no canal, a gente tem uns layoutzinhos aí, ó. Já tá pronto, já. O bagulho, na verdade, é só alterar esse teu layout que tu vai fazer, tá? Tu já pagou o cara pra ele fazer? O meu? É, tu já pagou ele pra ele fazer? Não, ainda não. Não, ele fez pra mim, cara, a parada das chamazinhas, os efeitozinhos. Aí eu vou ter que pagar ele, eu vou ter que pagar o cara R$250 ou R$300. Meu Deus. Aí eu tô chamando a galera aí, que a galera quiser, a gente racha. Eu vou cobrar metade do preço. Igual o cara, ô Nath, eu quero colocar uma paradinha, um efeitozinho bonitinho uma margem na tela, quero botar os painelzinhos. Cara, a gente faz, a gente coloca, entendeu? A gente divide, faz a metade pra eu poder pagar o cara lá. O negócio tá é pagar o cara. Tu tá vendo que tu tá. Ele tá te cobrando o mesmo preço que a guria cobrou de mim? Não, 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 não. A gente cobrou $70. R$300? Não. Mas, $70 são R$300. $50, cara? Não. $70 são. R$343. Pode verificar. É, $50 é 230. O quê? Tá baixou o dólar? Baixou. Porra, tava dando 300 e burdoada. $70 tá 300 e pouco. Baixou o dólar então. Isso porque vai ser minha primeira vez com. Não, mas presta atenção, ele me cobrou isso. Mas presta atenção, se eu for passar pra você ou pra outra pessoa, eu vou cobrar metade. Não, sim. Só pra me poder ajudar a pagar o serviço. Depois que eu pagar o serviço, se já tiver pago, eu posso encomendar outro mais bonitinho, entendeu? E assim vai fazendo. Sabe qual é o bagulho? A gente fazer meio que uma org, tá ligado? É, tipo... como eu posso dizer... Tu tá ligado a Line? A Line. Eu, Diego, MacGyver. Quando a gente fazia campeonato. Na verdade, a Line ainda faz campeonato. Tá ligado? A Line é uma org do Diego. Antes era um clã num jogo. E depois virou uma org. Tá ligado? Tu podia criar uma org, tipo, vamos dizer assim. Vamos dizer, agora. Tem tu e tem eu. Eu vou tentar fazer alguma parte do teu servidor aqui, uma partezinha aqui do servidor pra mim. Tipo, basicamente já tem dois streamers, tá ligado? Uhum. Tá uma duo. Se tu botar mais gente, pode virar uma org, tá ligado? É. Aí tu bota meio que no meio da org e vai subindo a org, tá ligado? Tá ligado. É tipo,
tu quer ajuda com layout, esse negócio? Ó, aqui a gente tem os layouts da ordem, tudo e tal, daí tem que pagar as penas pelo CC, só pra pegar os layouts e acabou. DJ, você quer dizer o quê? DJ, que seu nome, né? MC DJC Oficial. Pra mim conhece DJ Jackson. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com o Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Qual a posição que todo mundo lá? Galinha. Cara, né, de marcar que não sou humano, se eu botar galinha e botar um ovo, funciona não, né? Não. Não é galinha? Ele vai dizer, você é retardado. Tô com a posição que eu tô no Mois, apesar que eu tinha zerado, né? Ixi, eu tô na segunda posição, tô na quinta casinha. Sniper. Ai, tem gente, corre! Corre, piranha! Tá cheio de gente aqui, ferrou. Ah, buguei, porra! Buguei no quadradinho. Ah, aí! Olha isso! Aí! Aí! Caralho! Aí! Foi mal, o Dejaco, eu buguei, cara. Peguei a arma e buguei. Ai, piranha! Corre, piranha! Eu preciso que alguém entre no nosso Discord. Pessoal, tá do mod provavelmente. Beleza, eu vou no Discord, porque o celular tá ruim, Nath. Ah lá, quando eu falo ruim, tá ruim mesmo. Apertando um negócio sozinho, no microfone, eu não consigo nem isso. Falar. Caralho, eu falo isso e tem um follow. Beleza. Ué, muito obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Se fizer a boa de entrar no Discord é God, hein? É God? Escreveu aqui God? É Dream do Dream, é o Dream do Dream. Eita, mesmo tanto que entra mesmo que sai. Ô Sueli, você quer dizer em qual sentido? Fala comigo. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Ô Sueli, você fala em qual sentido? Digitado, jogadores, de qual? Eu tô com delay aqui, entendeu? Aí eu vou demorar a responder um pouquinho. Tô com delay só no navegador. Olha, vamos lá. O jogo tá bom, tá jogável, tem poucos hackers, só 97% de hacker. Não tem tanto não, só 97%. A comunidade do Cyber Hunter continua tóxica. Menos tóxica, né?
É porque eu não tô aí, né? Eu tenho que considerar o fato que eu não jogo, por isso que não tá tóxico. Não. É... Sou espanhol. Sou brasileiro. Não é nada, 3% aqui é, os bo... é 2% é bot e 1% é os jogadores mal criados. Nós, né? Os mal criados. Mas tá jogável, tá jogável. Os mal criados? É, os mal criados. Mal criados. Dá pra brincar, tem hora que você pega umas partidas que não tem tanto cheatado. Mas dá pra jogar. Tipo agora, não parece que tem tanto cheatado pelo que eu tô vendo no portal aí. Quem tava cheatando que me matou. Ô, filho do céu, ô. Filho do céu. Aquele. É. Naruto e a. A outra corna lá. Estão usando hack, estão voando. Caralho, é 4. Mas dá pra jogar. Caralho, Naruto aprendeu jutsu de voar. É, que isso? O jutsu do corno voador. Aí, aí. Para aí. Oh, não, e outra coisa. O Naruto morreu, é mó bot. Ele morreu pro maluco lá do meu time lá, do meu que tava comigo no duo. Cara de hack morreu pra mobile. Mobile ou PC, não sei. Mas hoje em dia, até os caras que você acha que não usa hack tá tudo usando. Sei lá. Não, então vai pro Farlight enquanto isso. Vai jogar Farlight lá com a gente lá enquanto isso. Porque melhorar não vai melhorar, não. E uma coisa que eu te falo, ô Suelen, o jogo tá corrompido. A equipe do jogo tá corrompida. Por quê? Tá corrompida por quê? Porque os administradores estão deixando os caras usar hacker. Tá jogando lá? Fez a melhor coisa. Eu também jogo lá. Lá também sou Cobinatsu lá. A equipe do jogo corrompida por quê? Você reporta o cheatado, eles não vão ban. Só vai ban quem tá usando o hack grátis. Os hack grátis vai tudo ban. Os que pagam não tomam ban. Porque praticamente são tudo da equipe do jogo. Estão liberando os hackers. Ou seja, se quiser jogar... Não, resumindo. Se você usa hack pago no Cyber Hunter, você não é cheatado. Cheatado é quem usa o hack grátis. Quem paga não é cheatado. Quem paga é play. Não. Quem paga é premium, porra. É premium, né? Olha, peraí, ô suspeito, como já dá um bem-vindo aí pro maluco aí, por favor. Bem-vindo pra quem? Onde? O cara acabou de dar follow em ti, porra. Obrigado pelo follow, seja bem-vindo, tá bom assim? Ah, obrigado, assim tá bom. Deixa eu fazer um peixãozinho pra ti. Tem a mulherzinha que fala ali, porra, pulando de tal, obrigado pelo follow. Meus lindos, quem tiver no chat aí ainda assistindo, entra no Discord aí. Ô Suelen, digita aí, entra nesse Discord aí, senão o homem aqui vai passar mal, que ele quer fazer um teste aqui de quem entrar no servidor, ele precisa de alguém pra entrar no Discord. Se você puder fazer a gentileza, só clicar no link e você vai vir direto pro Discord. Só aparecer seu nomezinho lá bonitinho lá. É isso? Agulha só, tipo... É, entrar no Discord mesmo, no servidor. É, só entrar no servidor só. Não precisa nem falar. Mas aí também tu pode ficar no servidor pra saber quando as lives estão. É. Aí, viu? Eu sou um bom... Suspeito. Eu sei de mim aqui, velho. Certo. Olha. Não. Ainda não, né? Uhul! Ninguém entrou ainda. Mas vai dizer, eu sou muito bom suspeito. Se não for eu falar, tipo, cara... Os caras vão saber que tem lives. Hoje. É, só o pessoal deixa... vir
vim 7h30, 8 horas na Twitch e procurar o Cyberhunter que eu vou estar fazendo live. Arigato, manito. Olha. Quase funcionou. Quase funcionou, não? Funcionou, hein, Trash? Deixa eu ver lá. Que curioso agora. Cadê... Bem-vindos. Ah, eu queria que... A Sueli entrou. Só que eu queria que aparecesse, cara, aquele boneco grandão, sabe? Um negócio bonitão. Cara, deixa eu ver se o maluco tá em live aqui, cara. Cadê? Ah, não. Só que entrar aqui, ó. Achei. Chat. Exclamação Discord. Olha o trilho de Discord do cara. Cadê? Já volto, Rob. Aqui, ó. É esse bot aqui, ó. Cadê? É o tal do Koya. É esse que eu quero. Deixa eu compartilhar pra você a tela do Discord. Meu Deus do céu. Cadê? Compartilhar a tela. Tomara que minha live não caia. Caraca, não vou compartilhar não. Tira um print da tela e manda pra mim. Meu Deus do céu, não é mais fácil fazer isso? Tá, pera aí, não. Aqui, ó. Tem Discord. Esse vai aparecer aí, olha aí. Meu Deus, vamos ver. Apareceu. Salve, Raíssa! Viu aí, ô? Mano, vai aparecer esse negócio bonitão aí, ó. Vê que bot é esse aí, vê se você configura ele. Pegou ele aí? Vou procurar. Tá, vou fechar a transmissão aqui. Vamos fechar aqui. Aí, voltei. Vamos ter quadrinho. Aí, Sa Silva, me dá R$1. Quem tá assistindo? É a Raíssa ou... Esqueci o nome do menino. Olha. Esqueci mesmo. Eu juro que eu falei Oliver porque eu olhei Oliveira escrito. Não, é Oliveira. Raíssa Silva Oliveira. Eu sei, mas eu falei Oliver porque eu olhei Oliveira escrito. Ela é jogadora semi-juvenil profissional do Free Fire. Tá. Ela é da seita. Eu não consegui processar ainda. Ela é da seita do Free Fire. Semi-juvenil profissional. Não tô conseguindo processar essa frase. Bora, amigo. Bora, amigo. Bora, manito. Conseguiu botar o bot, o do Discord? Cara, eu consigo achar ver ele aqui, mas... Você consegue configurar ele? Aquele que a gente usa lá não dá pra fazer isso daí não, dá não, né? Esse negócio do nomezão ali... É nome bonitão, aquela foto bonita, eu achei bonito. Deixei aquilo ali porque, tipo, tá vendo que ficou bem vindo ali, já dá uma explicação de que a pessoa, se ela quiser pegar o carro do outro. Não, aquilo lá é mais bonito, sabe? Quando a pessoa entra. Não, quando a pessoa entra. Só quando entra no servidor, parece aquela foto bonitona. Tá
ligado? Achei bonito, cara. Meu caralho. Mamacita, você vai mamar na minha cita. Mamacita. Hoje vai ser uma horinha só de... Ih, uma horinha não. Vou jogar uma horinha só de Cyber Hunter e vai passar um pouquinho. Daqui a pouco a gente faz live pra não dar BO depois. Cadê o BO? Cheatado na partida. E aí, manito, vamos ter que achar aí um lugar pra gente esconder, hein? Que esse velho aí, não sei o que, ele é chutado. Velho, acho que é velho broxa o nome dele, não sei. Velho broxa. Mentira, não. があるわ。ショットガンコアがあるわ。 Levei um! Levei a mochila! Ah! Ai, morre, mochilinha! Morre, mochilinha! Relatar. É, tá em pote, Venom. Corno. Cadê Suelen? Suelen? Isso aí que desanima. Caraca, eu não tinha botado como essa merda aqui? Tem uma imagem de fundo? Imagem... Eu não tenho, tem ou não. Imagem de fundo o quê? Tu tem uma imagem de fundo? Tá, vou te dar aqui, pera aí. Cadê? Vai me dar. Vou te dar uma imagem de fundo. Pode ser aqui. Como chama, cara, aquele negócio lá? Que não é nudes que fala, mas é outro nome que fala. Epa. Quê? O que é? Aquela nova. Um novo jeito de falar quando você vai mandar nudes pra uma pessoa. Mas não é nudes, é outra palavra. Esqueci. Manda raba? Que rabo, caralho, porra? Não sei, porra. É um site lá que você só bota essas fotos. Eu esqueci o nome, cara. Uma hora eu vou lembrar. Peraí, coisa da Steam. Ah, não é o. Não, não é isso aí que você tá querendo, não. Não, é um aplicativo, não é? É um aplicativo, só de nudes. Mas não é. É um nome mais elegante pra nudes.
Então, mas ele é antigão, velho. Ele é... Snapchat? Não. Não? É outro nome, cara. Pra mandar nudes, mas não é nudes. É o nome mais bonito pra nudes. Farite. Manda um pack do pé? Que pack de foto do pé? Cadê? Não, vou lembrar o nome. Cadê? Caraca, tem um desenho do Farite aqui? Cadê isso aqui não? Fotos do Farite, cadê? Ah, tá cá. 2023. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Deixa eu ver o Discord também aqui uma vez. Deixa eu ver o Discord pra cá. Cadê? Ó. Tem duas aqui, cara. Ó. Essa aqui eu acho maneira. Olha, joga aí, joguei o bagulho. Pensa essa aqui com a maneira aí. Essa é maneira? Tem outra maneira também aqui, ó. Mandei. Ó, Thiago. Entra Discord. Tem mesmo. A gente acha as melhores. Deixa eu ver aqui de novo. Minimiza. Aleatório de novo. Tá, é pra funcionar. Não posso. Deu não? Iksu, omoitachi! Não deu pra configurar o... Pera lá. Tá escrito aqui. É, se eu fosse de mulher eu queria, cara, mas de homem... Sim. Que horror a homem. Ah, é por isso. Te dá. Ah, ele não tá seguindo o cara, não? Thiago Santista. Discord. Deixa eu ver se agora tá. Agora deu. Eu fiz um negócio. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma Bora. Propaganda. Precisamos de mais pessoas. Coincidência, achei a arma que eu queria. Ah, é. Como é que uma coisa seria lá dentro do cérebro, cara, no ouvido? Ô, Perry, eu vou de gerente guru, tá? A gente tem gente aqui.
Opa. Thiago. Ó, lá. Caramba, ali, ó. Zenpou ni teki hakken. Tá vindo, hein? Tá vindo. Ah, vou nele, tá de tiburo. Morreu, morreu, hein? O Thiago tá na live, isso. É de gelinho e tiburo que elas gostam mais. Ah, pera que tô! Achou que eu sou cheatado? Que retardado, cara! Quem? O PR! Caraca, que otário! Caraca, é muito otário, velho! Caraca, alguém avisa o Perry que ele é muito burro? Perry, você é um idiota. Cara, o cara é muito burro, cara. Ele não sabe distinguir o que é cheatado e o que é play, não. Que vergonha, cara. O Thiago não ia jogar contigo? Caraca, muito otário esse PR, cara. Thiago, só depois. É porque ele mandou chama. Deu, cara. Cargos e bota e pega o cargo do... E pega o cargo do Cyber. Ele só sai. Ele não... Ele só desligou, tipo. Fazer um... Cadê? Mais uma. Eu tenho que fazer um template de anúncio do Stream Element de mostrar, de mandar a áudio. Caraca, cara. Muito, muito... Vou falar pra todo mundo, cara. Perry. É muito burro, cara. Ou você caiu, acredito, pode ser caído. Ou se você achou que eu sou citado, cara. É burro, hein? Caraca, cara. É muito trouxa mesmo. Tem a diferença de saber jogar pra ser citado. Cara, tudo doido, cara. Ó, Águia Mochila. Arigatou gozaimasu. Ué, já é o quarto Kikita achando que eu sou cheatado. Eu não sou esquizofrênico. Como que é esquizofrênico? Eu sou maluco, diferente. Qual a diferença de esquizofrênico pra maluco? Esquizofrênico fala sozinho, mas tu tá falando comigo. É, ué, o qual o nome dele? Não sei o nome dele, não. Ô, amigo. Oi. Mas tô falando com outro aqui, ó. Tem dois esquizofrênicos falando. Mas não. É o quarto Kikita, cara. Achando que eu sou cheatado. Vergonha. Vai pra lista dos vergonhosos. É vergonha de la profissione. Eita porra, esse que é o negócio. Boa, né?
Eu tô achando só meio. Cara, eu não entendo muito essas panelinhas, não. Ah, então quer dizer que ele é cheatado. Ah, não, tá certo. O cara que ficava comigo aqui, ele é cheatado. Entendeu? É cheatado e tava pareando com outro cheatado. Por isso. Então pede desculpa ele aí. Não sabia que ele era cheatado também, não. Mas eu tenho um porém. Posso falar meu porém? E por que não jogou? Peraí, eu suspeito. Eu tenho um porém de uma pessoa que. De uma pessoa que não joga Cyberlanders, mas eu tenho um porém. Se é cheatado, continua sendo burro, porque pra usar cheat pra gente mesmo. Morri pro gatito. O gatito é cheatado. Cara, eu não entendi não, cara. Quer dizer o quê? Que ele tá fazendo um squad com a galera dele pra caçar o cheatado, é isso? Ué, mas por que ele não falou comigo no jogo? Ou ele não tem microfone? Nath, a gente tá caçando o cheatado. O que eu poderia fazer? Eu poderia entrar na brincadeira e ajudar ele a caçar cheatado. Mas por que ele não falou? Se eu tô com o microfone aberto. Mas... Ou vocês estão no Discord? Ah... Mas poderia ter abrido o microfone, né? Poderia ter. Não, eu tô no Discord com o amigo aqui. Quando for assim, quando acontecer... Eu sei, mas era só ele ter avisado, né? Porque aí, eu não dou uma de esquizo... Aí eu não dou uma de esquizo... Tá. Esquizofrênico, suspeito, meu Deus. Consegue falar uma palavra normal, meu Deus do céu? Entrou AD aí, não, né? Pra mim, não. Ô, RPK, é igual eu tô falando aqui. Eu tô aqui xingando o Perry, chamando de bot, chamando de um monte de nome... E agora que o amigo aí falou, agora que o amigo aí falou que ele estava fazendo um squad para caçar cheatado. Por quê? Em vez de o cara falar comigo, ó, Nath, a gente tá caçando cheatado. Esperou eu falar um monte de merda, xingar o cara, excomungar o cara para poder me falar, ah, eles estão caçando cheatado e estão em cal. Como é a quarta pessoa que quita? Caraca, o RPG, você também tá cheio de mobile, hein, porra. Tá cheio de mobile. Tá bravo aí, Jericó. Não, porque o PR quitou. Aí, me falaram que ele estava fazendo squad pra caçar cheatado. Eu não sei se eu matei os amigos dele, de gerente bullying, ele quitou. Ou seja, eu fiquei puto achando que o cara achou que eu era cheatado, por ter matado um monte ali, de gerente bullying. Aí agora, depois que eu falei um monte de merda, que o amigo lá falou. Ué, porra! Caraca. Squad atualizou ou bugou aqui? O que aconteceu com essa porra aí? Porra. Não sei, tu se auto-quitou. Não, porra, ele ficou tudo colorido aqui. Aí? Deve ter atualizado essa porra. Ô RPK. Ah, ó, o RPK, leva a mão não, cara. Se eu, que sou ruim, matei os amigos dele, como que eles vão trocar contra cheatado, cara? Ou eles falam... Ah, tá. De repente eles falam que pra não matar o Natsu. Ah, pode ser isso também. E aí, Thiago, vai jogar? Vamos. Ah, eu tô te esperando aqui, então. Tô cheio de ódio aqui, ó. Tô vendo. Ah, não. Ué, o RPK, mas presta atenção. Se eu caio no Discord... Cara, Discord. Se eu caio com você na partida, você tá na call com seus camaradas aí, com seus amigos. Aí, vocês fazem aí de jogar... É, squad pra caçar cheatado. Qual que é a sua? Não era chegar e falar, ô Natsu, a gente tá com fulano de tal ali, entendeu? Tamo aqui, ó. Não é o certo, cara. Não é mais fácil você chegar e falar que, ah, a gente tá squad aqui, vamos caçar o cheatado. Ou seja, eu matei os seus amigos, você quitou e não me falou nada.
Grande realidade. Aí o que eu vou dar? Vou dar um de esquizofênico. Como que é o nome do negócio? Esquizofênico? Esquizofrênico. É, eu vou ser esse maluco aí, que eu vou falar um monte de merda. Não, mas esquizofrênico ele fala sozinho. Tu tava falando com... Eu tava falando com você, né? É só retardado mesmo. Sorry. Me diz, eu vou mandar mensagem, vou falar com ele que eu vou jogar contigo. É esse negócio mesmo aí. Peraí. Joga? Não? Eu vou jogar aleatório então. Pronto. Só um minutinho. Nossa, por quê? Aleatório, só tô entrando. Não, então eu vou cancelar aqui então, peraí. RPK, meu lindo, você está no nosso Discord? Se não estiver, por favor, entre no link do Discord. Falou para de surta, ai doidão. Ô, homem, a outra. Eu não consegui fazer o negócio que você falou. Ô, RPK, entra no Discord aí, só para poder entrar a notificação no Discord, pra ver se tá funcionando lá. Só entrar no Discord, só. Thiago, se tu tá aqui, tu conseguiu. Ah, era isso para fazer? Dá volta. É, tu só tinha que apertar no botão, no... Na bolinha. Na bolinha que da cor que era indicativo do Cyber Hunter lá. Entendeu? Eu apertei pra reagir e eu não conseguia reagir. Não, é porque tu reagiu uma vez. Entendeu? Entendeu. Então consegui. Tem o Discord de PC, tem o Discord de navegador e de celular também. É, o meu, eu tô no e celular. De console. Viu? Pode baixar ele depois. O qual? Não, pronto pra RPK. Ah, tá. Daí tirou um dos oi e botou RPK God, né? Daí. Se entrar no servidor, virar God em vez de Good. God. Viu? Caralho, trocadilho comigo é bom mesmo, né? Puta que pariu. Que é o bola, mano. É cada trocadilho que sai. Entrou, Thiago. Fenrirzin. Falou Thiago, a falsa estudando, dando sinal de vida. Quando você quiser, você fala, tá? Deixa eu chamar. Thiago, estão falando de você no chat. Quem? Fenrirzin. Fenrirzin. Eu não quero nem saber quem é esse aí. Thiago, cheio de ódio. Frase pro Thiago. Thiago, a falsa Fenrirzin. Estudando, dando sinal de vida. Falou falsa estudante. Falsa estudante. Nossa, não, verdadeiro estudante. Ah, mas tá difícil do Dragonete. Rapaz, eu tô cheio. Mano, fez um horário tão bom ali. Quem? A mano. Fez um horário. Jogo. Ela é festa do Gororoba, velho. Fenrirzin. Falou a pessoa aí, que nunca lê a mensagem no WhatsApp. Estão dizendo que tu não lê mensagem no WhatsApp. E nem no... Ah, não manda mensagem pro Thiago também no negócio lá. Que isso, Thiago. Pô, tu não responde os outros no WhatsApp. Fenrirzin. Porra, mano. Falou só ver quando quer alguma coisa. Nunca lê. Eu parei de responder ela. Eu chamo 50... dias depois que ela responde. Agora manda alguma foto de um culhando pra você ver se ela não responde na hora. Que é isso? Aí dá pra falar assim, oi bebê. É bem isso, né? É bem assim, tipo isso. Fenrirzin. Falei que eu não... Falou, mandei mensagem, já fez uma semana e ele ainda não viu. É mesmo? A gente manda a mensagem. Mano, ele tem lag na internet dele, mano. Ele mora em outro mundo. Quando você manda mensagem, demora a chegar. Não, falou, não falem dos meus coreanos. Ah, ela nem liga pra gente. Não falem dos meus coreanos. Mas e japonês?
Falou, outra... ele tem lag no cérebro. Ah, boa pergunta. A outra me chamou de esquizofrênico ali, ó. Considera. Ah, boa pergunta. Mona, não, não tá. Ah. Tá abrindo. Tem seu marido que tem, se você for. Qual o marido? O marido dela mora na Coreia. Não, Paraguai. Aí eu não sou casado, papel. Fenrirzin. Falou, eu tenho Paraguai, chinês. Né? Eu tenho chinês. Isso. A mana falou que tá apaixonada por aquele chinês, aquele coreano bonitão lá. Manda tomar banho pra você ver, você não derrete. Vai sair um monte de maquiagem. Fenrirzin. Falou, meu marido, SHAUNWO. Ó, eu vi o vídeo de uma coreana, ela tem tipo uns 50 e poucos anos, irmão. Tipo, dá de perceber pela cara dela que ela tem uns 50 e poucos anos. Ela faz vídeo de maquiagem, irmão, tu vê o vídeo inteiro da maquiagem dela. Mano, eu juro, ela vira uma guria de 18. Tu fala, uh-huh, que porra é essa? E aí, Magaza? E aí, suave? Suave na neve. Que visão, meu lindo garoto. Magaza, o homem tá querendo fundir os servidores. Qual? Ele quer fazer um Discord só pra todo mundo, todos os streamers que ele conhece. Pra cada um ter a sua sala e o seu quadradinho lá. É, basicamente eu tô querendo fazer. Oh, peraí, deixa eu falar. Falou, é a maquiagem basicamente futurística. Basicamente eu tô querendo fazer uma Org da Revolt, basicamente. Misericórdia. Mas eu acho que, pensando bem, cara, acho que é melhor cada um ter seu quadradinho mesmo, seu Discord. Viu? Pô, eu tenho vários servidores. Eu tenho um servidor que chama Free For All. Lá tem cargo pra tudo quanto é tipo de jogo. Entendeu? E é bem antigo o servidor, dá pra montar uma comunidade lá, que lá já chegou a bater mais de 1000 pessoas naquele servidor. 500 anos luz. Lembra, Homer? Free For All. Nós estamos usando ele pro Warframe, depois pro Smite, foi pra tudo quanto é tipo de jogo, né? Eu usava ele. Cara, pior que foi. Se quiser usar ele, a gente dá um jeito. Eu ainda acho que é melhor fazer o que eu tô dizendo. Então, se quiser usar o meu lá de live, eu mudo o nome dele. Falou, lê minha mensagem pro Maga. O Sushi tá querendo fazer um negócio que daí isso acarretaria melhor no negócio que ele tá querendo fazer, entendeu? Fenrir. E que negócio? Falou, secretário. Eu só tô adaptando uma coisa a outra. Joga um pedaço. Ó, a gente tem o Black Lotus lá do... Lá, aqui. Tem o Black Lotus no Warframe e o Black Lotus no Destiny. Não faço mais, não pego mais nada. Pega assim. Ô, MacGyver, tem um cara no chat do... Cara, uma guria? É uma guria? Tá. Thiago, tem gente, Thiago. Tem gente com você, Thiago. Tem uma pessoa no chat do SUS que está falando muito bem de você. Essa pessoa está dizendo que você é uma pessoa linda, cheirosa e maravilhosa. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Agora entendi. Viu, ó, do mesmo jeito, tá falando exatamente o que fala. Não é Thiago? Pela sua risada é mesmo. É a Mona. Não, só que ela tá contra mim. Nossa, grande. Eu juro, ela tá falando assim, pô, MacGyver é um lindo. Caralho, acabou de vir a mensagem dizendo, trocaria o suspeito pelo MacGyver. Falou, pisa na cabeça do Thiago. Tô falando.
se eu pudesse bater, eu falo. Vou ficar live aberta, mano. Vou ficar aqui no seu. Falou. Valeu. Irmão Tcherão! Ô, Magali! Vou sair, amor, agora aí. Isso, fala isso numa live na Twitch. Isso mesmo, tá certo, é isso aí. O quê? Essa palavra não pode na Twitch, lembra? Não pode, não? Não pode. Tio Pênico, pode? Pode. Mongoloide, não? Não. Tu falou de novo. E qual a diferença? Feirirsen. Falou oi, dona Zefa. Porque não pode. Retiro o que eu falei. Ô MacGyver, vou instalar o story pra jogar depois, mais tarde. Você vai falar isso, mano. Feirirsen. Falou MacGyver, saiu meu filho. Ele voltou pra cá, mano. Tá muito desatualizado ali ainda. Vai fazer a comida, vai? Vai fazer a comida. Pô, tá pesadão o servidor aqui, cara. Eu sou o secretário da boneca, a cozinheira. Corre, piranha! Corre! Corre, piranha! Ô, Tarisson, cara. Aí, deu AD. E ela já respondeu, cara. Hello, motherfucker. Chaco, dá dente, ó. Ixi. Salva, amigo. O pessoal comenta no meu vídeo e fala que eu não sou fofo. Minha intenção não é ser fofo, eu quero ser uma colegial safadinha. Ah, chitado. Ai, professor, que matéria difícil. Eu reprovo este ano. Aqui embaixo. Toma! Peraí, Thiago, não morre não, Thiago. Se mete não. Vou pegar cubo aqui, ó. Desce. Vou pegar cubo, peraí. Ah, tá. Nem tinha cubo, Thiago. Ah, tinha. Não. É o B que aperta, né? Cara, tem muito, muito cheatado, tá? Eles tomam ban, troca de conta, troca de nome, compra a conta dos outros. Valeu, amigo. Aleluia! Opa! A cromática voltou? Não acredito! Ela voltou! Cromática! Falei! Falou, olha a cromatina. E eu ficar aqui por um tempo, a cromatina volta. Falei isso? Falei! Aí. Cobre underscore Natsu. Falou opa para tudo, cromatica acabou de chegar em tal, faça um silencio no chat. Cromatica, você fez falta, hein, cromatica? O homem tava até passando mal aqui com o celular de você, ó. Hello, motherfucker. Seja bem-vinda de volta.
Fez muita falta mesmo. É mesmo. Todo dia perguntava, eu moro que parei. Fenrirsen. Caramba, cadê a falou, porra? Olha a felicidade do não Homer, ele está com um sorriso igual ao do Coringa. Obrigado por ter renovado, ô Cromate, ter voltado na live. Gostou? Bom, né? Acho um bot, ó. Toma. Pô, valeu. A gente sentiu sua falta, Cromática. Eu até te achei você lá no acho que no TikTok, no Instagram também, no Facebook. Peraí. Cadê curtindo suas fotos lá? Ô, Cromática, a gente tá jogando Farlight, tá? Se algum dia você quiser brincar também. Ah, é. Você vai gostar. Farlight você vai gostar, dá pra brincar. A primeira impressão, assim, de jogar é diferente porque tá acostumado com o Cyber, mas depois você acostuma. É, mas ela tá tanto tempo sem jogar o Cyber Hunter, ela não vai ver quase diferença nenhuma. Eu acho, né? Também. Garua, Flamingo Garua. Fenrirsen. Falou, Baneung, Dancineum, Aleundar. Quê? Não, né? Não. Mano, eu colocar as coisas, enchi, já pulei lá. Só joga o Mobile Legends. Fenrirsen. Falou tradução cromática, você é linda em coreano. Mobile Legends. É, realmente. Algumas pessoas do Sabe tá lá cheatando no Farlight lá. Mas a coisa boa, Cromática, é que lá não tem essa de pagar cheat, não. Ban é ban. E tomar ban na conta da Steam. Usou o hack lá, já era. Falou que a Cromática é linda e é coreana. Não, ela disse que ela é linda em coreano, o bicho tenso, meu Deus. Ou o suspeito, ele não sabe uma coisa chamada leitura. Ele não sabe ler. Eu não leio, eu sou burro, foda-se também. Vivo! Fala, Thiago. Menino. Oi. Fenrirsen. Falou eu traduzir o que eu escrevi em coreano. Thiago, chegou a night, Thiago? Caraca, não. Eu joguei minha filha do céu. Olha que joguei minha filha do céu fora sem querer, você acredita? Vou pegar Flamengo, velho. Acredito. Tô falando disso. Possui. Ei. Tá de renovação. Vamos ver. Quero ver como que vai ser a nossa renovação do bagulho. Vai demorar pra caramba ainda. Eu sei, eu vejo que bem se calma aí. Foi ontem que você renovou? Não, não renovei ontem, tá doido? Faz um tempo. Para aí, Zé. Pode ir, eu ver se eu pego outra arma aqui pra mim. Se quiser vir aqui lutear aqui, pode vir aqui. Achei. Bora, bora. Olha o Uber. Ah, dia 8 de agosto. Dia 8 de agosto que vai liberar. Mês que vem. Eu queria saber, né? Pra ficar já no. Já. Puta agulha aqui. Na puta da agulha. Pra tu ver, a Cromática volta, ela nem fala comigo direito, você vê. Cromática, se você quiser entrar no Discord, é só digitar exclamação Discord aí. Ah, é, se você quiser ouvir a gente aqui em tempo real. Real time. Wee-wee.
Para, Thiago. Para, amigos. É, bora sair do carro. Eu irei buscar um café ao ir. Quer café, Thiago? Não, obrigado. Ah, foi. Pra mais que quer, aí tá com o cara que quer. Eu não quer vir no Discord, não. A cromática. Ah, não. Tranquilo, obrigado. Ela não toma café pra não ficar. Feitinha? É. Esse selvagem aí. Escada, será? É lá. Mas eu vou fazer uma doideira. Vamos ver se vai dar certo. Tô zero vida, viu? Vamos ver se vai dar certo. Acho que vai, hein? Foi não. Tá indo? Era isso que eu queria, não. Um pouquinho. Não era isso que eu queria, não. Eu queria cair em cima da ponte, cara. Vai, Thiago, deixa eu virar, ó. Tá com a Night? Eu não. Tá bom. Vai, Thiago, pega a vida dele, Thiago. Eu queria cair em cima da ponte, você acredita? Por quê? Eu queria cair em cima da ponte, tentar planar o carro cair em cima da ponte. É melhor pegar o... Só toma uísque com tarja... O quê? Ah, tarja preta. Então não adianta, não faz efeito, o álcool corta. Nada. Toma um... Segundo bot que eu miro pra atirar, o Thiago mata ele e eu não atiro porque eu sei que vai dar B.O. Olha, até sei. É consciente nas coisas. Ô, mano, vamos jogar Farlight, mano? Daqui a pouquinho? Não, nem chama ela, nem chama. É, tá vendo aqueles lourinhamas dela lá, né? Nem chama. A gente tem que ficar implorando. É mesmo. Chamei uma vez só. Quiser, vem. Se quiser, amém. Ui! Grava da costa de lá já. É, já. Vai tirar a Netflix dela. Opa. Era bom mesmo. É. Tem um carro lá, né? É. Não deve ter gente lá não. Tá bom ter essa pro outro lado de uma vez? Uhum. Vamos trocar de carro, Gil, gasola. Vamos descer até lá então. Esse é meu. Thiago, as costas, Thiago. Manda esquece. Opa, em cima. Eu falei. Carro. Thiago. Não era play, não. Ah, é cheatado. Falaram que sabe, tá cheatando.
segura o spawn já, vai embora, chutado. Caraca, foi da torre bem. Vagabunda. Eu vou reportar, só porque pichou. Ainda pichou essa rapariga. Vou reportar, ó. Aí, bot Venom. O que seria Venom? Venom é hacker. Tinha todo mundo um café, mas me fazia um mal, cara. Vai te fazer mal, pare. Ah, porque meu estômago tá fraco. Quando eu bebo água aí, tá dando um monte de troço dentro de mim. Um monte de coisas. Que coisa? Azia? Sai. Não, é... É a vontade de dar... De dar a rabeta. É. Creio. Que, mãe? Gilbertino. Da porra, Gilbertino. É. Falta de tomar café. É, falta de tomar café. Fica bebendo café toda hora. O dia inteiro bebendo café, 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 café. Sem beber água e faz mal. Pra mim não fez até agora. Então, é. Tranquilo. Eu só. Já viu se não, já não, 30, já viu se não é a marca de café que tu tá tomando? Não. Porque eu tenho umas duas marcas de café que eu não tomo, tá ligado? São mil. Dá mil uns B.O. em mim. Eu tomo. É. Essa mesmo. Pessoa que vai chegando nos seus 25 anos começa a dar um monte de defeito. Suíça, eu tô com 27. Você vai começar a dar defeito então. Começar a dar defeito. Tem que mandar pro reparo. Já tá meio defeituoso. Bater nesse horário aí dá muito pior. Já tô defeituoso porque olha quem são meus amigos. O Pagaiver, é o suspeito. Já tá defeituoso aí, tá ligado? Café pilão, cara. Eu nunca, acho que não bebi esse café ainda, não. Ô, Mona, você bebeu? Eu já tomei e deu B.O. em mim, tá? Café pilão é mais conhecido do mundo. Agora deixa eu tomar uma Coca-Cola gelada aqui agora. Dei aquela rotada, cara. Passa todos os males, cara. Vai lá comprar uma. Fechado. 10 horas. 10 horas. Pra isso que existe uma coisa chamada iFood. Não tem mais food na cidade, não. Porra. Coca-Cola tá quase 15 conto, tá? Misericórdia. Meu Deus do céu. Caralho. Me passou até as vantagens. A Coca é. A versão da Coca Gold. É. Unlimited Edition, é isso? É. É isso, tá 15 conto. Uma Coca de 600ml, tá ligado? Não, de 2 litros. É, de quantos médio eu suspeito? Tá. Não, com certeza de 2 litros. Olha. É, porque tem marca de café que dá B.O. em mim. Eu não sei se é o jeito, porque o café é processado lá, tá ligado? Ah, os B.O. Cada fadinho. Eu juro, tipo, eu tô tomando, tipo... Não, acho que é a falta de toxina no meu organismo. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Thiago, tem pedido seu aqui, Thiago. Marquei. Peguei pra você. Então, se conseguir pegar uma sente dela pra mim, eu agradeço, tá? Opa, tá aqui do céu aqui, ó. Tá, se eu achar aqui, eu já pego. Thiago, eu vou marcar pra você a filha do céu aqui, Thiago, ó. Eu vou marcar como inimigo, ó. Ah, inimigo apaga, só tá. Garu wa? Tenku no miko garu wa? Você? Aê, muito tempo. Prenda aí. Ô, Switch. Oi. Tem nela? Não, eu já tenho já. Pra eu que não sei o que as coisas do Cyber Hunter aí. E aquele quadradinho que tá 50/500 ali faz? Ali é os cubos. Esse aqui, ó. A gente acabou agora fiquei ferrado lá. Viu lá agora? Agora tá. Vem aqui, Gil. O quê?
É pra te fazer uma barreirinha. Uma barreira, uma torre ou um revive. Thiago, morre pra mostrar como que é, Thiago. Morre pra saber como que falou, é. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês fora. Ajudarem é, com um Prime ou Sub, completaremos é rapidamente combo, a nossa não, meta. Pode usar. Meu. Caraca, gastei todas as balas pra matar um punch. É, ainda pegou ainda, piadão. Não, eu falei que era meu. Antes de atirar. Tá do meu lado. Não. Não é porque tá... Eu só tenho uma opinião a dar. O streamer sempre tá errado. É igual eu falei com meu pai uma vez aí, ó. Ô pai, não é porque que o senhor comprou uma ferramenta que ela é sua. Ficou bravo? Né? Ficou bravo? E não é, não é diferente, ele comprou. É, ah, é da casa. É da casa, tá ligado? Alô, Bacó. Eu! Parrão. Pode ir. Agora vai voltar aí. Tá voltando. Pode ir. Ele volta com uma vontade. É meu. Pera. Gacha! Deixa eu pra trás. Ai! Que merda! Pode ir, eu buguei aqui, ó. Eu vi duas coisas que não era pra ver. Vai direto logo. Vem cá, rapidinho, vem cá. Encosta aqui e fica paradinho. Não sai daqui agora. Pera aí. Ai, caraca. Vou matar esse Thiago, não quero ser mais não. Deus, suspeito! Quanta pinada, suspeito! Peraí, você vai ter que voltar pra catar 500 munição aqui agora. Não, e a safe já fechando. Ah, sai fora. A safe tá fechando não, Thiago. Ah, não tá não? Não, agora tô... não tá. Vendo miragem. Tá vendo a miragem. Cadê o... O porão do pecado? Eu queria jantar. Mas acho que foi jantar no restaurante lá em Recife. Ó. Oh. Porra, demorou pra caramba. Bot tá aqui, ó. Caraca, nem tinha nada do bot, hein? Ah, agora... Opa, peraí. Olha quem tem. Por favor. Olha quem tá curtindo o Megan. Ai, entendi. Garanta, garanta. Aqui era pra poder vir aqui, não era? Nossa, tá com o cabelo lá. Agora foi. Melanie. Vai ficar top, hein, suspeito, quando isso daqui for. Suspeito do céu. Tá top, tá? Absoluto zero, Galo. Foi lá, meu. Não. Gente, ela tá grandona. Quem é? A Melanie. O pai dela insistiu na carreira dela que... Parece que foi, né? Uma cavalona. Também é 90, menina. Oi? Melanie. É.
pai dela riscou. O pai dela que fez. Eu sei lá, né? Eu acho que foi o pai dela que fez a carreira dela. Foi. Mas ela e o Nod é a melhor dupla do ano. Já que esse bichinho dela. É, falsei. Porque ela era muito zoada na internet, que nem o Nod. Agora os dois são de dupla. É. Pera aí, deixa eu só verificar um negócio. Aí, pra agora que é a hora de ela cantar a música da Kelly Ki. Aquela baba baby. Olha, eu só tenho uma informação a dar. O quê? Já dá, hein, senhores. 16 anos. Quem, ela? Ah. Com certeza. O que que tem? 16 anos. Já tá no safe, já tá safe. Já tá safe. Tá doidão. Já tá safe. 16 já tá safe. Depois dessa eu matei o barulho mais jogante. Vai não, Cromática, fica aí, Cromática. Fica aí, Cromática. Fica com a gente. Ah, o Homem fala merda, mas é assim mesmo. Perdoa aquele esquizofrênico também. Não sou esquizofrênico, eu sou retardado. Diferença enorme. Diferença grande. O outro falou que eu era esquizofrênico aí na live. Eita! Pô, oh, vou passar. Tem, Thiago. Eu juro, eu vou passar um Mauá pra Mona Lê. Eu duvido que ela não vai gostar do Mauá, velho. Você que atirou, Thiago? Não. Cuidado então. Porra, mas não é 16, não? É? Não. Ela tem? Aham. Uhum. É, 16. Considera-se? Pop Derek? Aquela palavra com P. Considera-se 16? Eu? Gotifilia? É. Cara, é. Mas já lançaram um negócio 16? Aí. Já lançaram um negócio aí que acima de 15 não é mais 14, não. Né? Não, 15. 15 não é mais não. É. 15 já é, sabe então, o que não. faz. É o com que falaram. Pra baixo, como eu lembro, né? Não, de 15 pra baixo. 15 pra baixo é? É. De 15 pra cima não é mais não. Pô, 15 pra baixo com certeza, né? Não, sim. Tá certeza. Sempre foi. Mas 16? E do jeito que tá o corpão, né? Parece que tem uns 20 e pouco. Não, mas aí que tá. 16 sempre foi tipo uma linha tênue, tá ligado? Pra mulher sim, mas pra homem com 16 é diferente, né? É. Os caras só depois de 18 mesmo, porque puta que pariu. A gente é feio até os 18. É, depois dos 18. Não depois tem jeito, né? Fica horrível. Depois a gente fica horrível. A piora. Menos eu, fiquei uma divindade, né? Mas outra história. Eu usei cheat. Avançou o tempo. Cara, tá longe pra caramba, hein? Errado, pronto, acabou. Se a vida fosse um jogo. Você seria um bot. A mulher que usasse maquiagem era considerado hacker. Thiago, nem sei, Thiago. Basicamente, tu basicamente tá. Tá mentindo. Tá. Bugando. Mascarando a sua identidade. É. Faz sentido. Thiago, eu não morro, cuidado, hein. Onde eu tô indo? Aqui, ó, ali em cima lá, ó. Zenponi teki hakken. Ryokai. Eu vou lá, Thiago.
Vou lá. Vocês estão matando muito, não pode. Eita, cu. Ixi, é chitado. Não era brita, meu amigo. Esse sinal é muito pequeno, né? Muito. Nisso a Melo ele tá fazendo música nova. Tá? Com o Naldo? Não sei, não. Tipo uma regrava. Uma imitação da música do Chris Brown. Caraca! Ô, oh, pera! E Mandela não era 2 anos mais velha que ela? Então a irmã dela tá com 18. É a... Esse é o nome. Pode dizer que, na verdade, a irmã dela era muito mais gata que ela. É, não é pra ela tá mais. Caraca! Então ela tá mais hoje em dia. Tá nervoso, hein? A Melody tá. Morreu, Thiago? Aham. Uhum. Jogaram bem, cara. Ah! Pô, reportar não, porra. Aqui não tá errado. Zebra. Onça e onça. Tigre quer dizer. Onça, meu Deus. Vou fazer as missões do boss também aqui, ó. Tem uma doença. Cadê? A Melanie passou o rank da Anitta. Lógico, qualquer pessoa passa o rank dela. Ali. A Melody só não pode, ela só não pode botar aquele monte de implante lá. Ah, vai pôr na seta. Não tem quase. Saulo. Mas eu acho que isso daí é basicamente uma... Mas tá jogável. Eu acho que isso daí é um dos pontos-chave dela, sabe? Do quê? Do charme dela. De quem? De não ter? Não, não é que ela não tem. Ela tem um pouco. Claro. Cara, o foda é, eu não sei, depende de opinião pra opinião. Eu sou daqueles que, tipo, mano, não é que eu goste de quem não, de mina que não tem, mas também não sou muito fã de mina que tem pra caralho, tá ligado? Tipo, meio tenso, tá ligado? Tipo, a gente fica desproporcional ao corpo. Ah, não, mas eu acho que se tem como... Ele quando fica bonito. Numa quantidade aceitável, beleza, mas. A maioria. Ah, não, agora. Caralho, tá ligado? Faz o seguinte, Homer. Fica rico, aí você pode escolher. Toda noite você tem uma diferente. Olha. Tô pensando muito nessa opinião, nessa opção, hein? Fica rico, aí você pode ter toda noite uma diferente. Tamanho. Do jeito que você quiser. Com concreto na cara, sem concreto na cara. De novo tá, cara. Cansado, eu também tô. Eu também. Ô, Thiago. Vai parar de atingir hoje, Thiago? Oi. E você, básica, você confia em mim? Eu confio? Bom, te conheço, não vou confiar em você, ô fofarrão. É, isso que eu ia falar. Vocês nem tomaram Guaraná junto ainda quando era criança? É.
daí eu ia quicar o Thiago do Discord só pra ele entrar de novo pra ver se tá funcionando o bot. Não, mas se você banir ele, não vai dar, né? Não mexe. Não mexe não, porque ele, né, Thiago, penou pra poder conseguir entrar aqui a primeira vez, né? Deixa ver. Não, ele. Não, é porque ele não manja muito do Discord no telefone. Não manja, não. Ah, então deixa quieto. Melhor. Teremos que converter alguém. É, alguém no chat aí, se puder entrar no Discord aí, só digitar exclamação Discord. Só pra ver se vai funcionar aqui o Paranauê aqui, ó. Breguetnet aqui, ó. Breguetnet. Breguetnet do. Do papai. Breguetnet do papai. Não tem tão alta assim. É urgente. Caralho, Breguetnet é uma palavra. Onde é o Thiago? Aonde, Thiago? Aqui? É, eu fiz barulho de cair. Aí caiu com um copo na sua casa, hein? Caiu. Panela. A lagartixa que é o zoom do fogão. Gilberto. Nossa, se tiver alguém aqui, morrer. Já tá chamazada. Ah, não, deve ter sido o barulho do. Qual o nome do. Cuidado, tá dando. Retorno? Retorno. Tá bom, vai ser do Discord. A gente tá aí. Já tô com o jogo fechado? É porque eu tô ouvindo, eu falo e eu estou escutando a minha voz. Você deve estar com o jogo aberto. Gente? Tá não. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, não, tá fechado. Você tá com a live aberta, não, né? Tô. Então pode ser. Por isso. Não, mas ela tá mutada. Tem certeza? Dá uma olhada de novo. Ah, vou te dar carona. Pera, bot. Mutei agora. A, B, C. Agora tem que sair de novo. A, B, C. Ah, P. Tá, agora de morrer, Thiago. Preparado? Ixi, 11 horas já. Saideira. Uhum. Não é 10h30, dá pra jogar mais uma. 10h30 já é. Então vamos caçar os caras então, ó. Uhum. Tô com uma sub sem peito, sei lá, mas vamos caçar os caras. Tô com a Dragonette. Eu tô com a Sentinela e a Liberdade Alpha, eu acho. Não. Ah, é, foi Liberdade. A Lívia Ponte. Vou colocar as cartas aqui. Olha. Aqui. Ô, Suiz, a Mona tá perto de ti? Não. Não. Com certeza não. Ela não fica perto de mim. Tá chato, meu Deus. Trocar de carro, Thiago. Quê? Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais. Aí, o meu Thiago. Trabalho como streamer. Pega o filho do sol ali, ó. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. O Romer mandou um link no Discord pra ti de uma UA que ele quer que tu leia. Ela vai adorar. Que isso, uma UA? Mangá coreano. Ela não assiste mangá coreano, não? Não, não é assistir, é ler. Ela não lê. Ela vai querer ler. Caramba. Confie, ela vai querer. Ela não lê nada. Eu não quero que ela leia. Passar por aqui, tira. Aqui a gente vai lá pra Paraná. Uhum. Ah, na direção de um drop que tá. Passou. Opa. Eita. Eita! Ah, é o boneco chutado.
Joga aí, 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 pula! Caralho. Ela é chutada. O que a gente faz? A gente reporta. Reporta também. Relatório. Aim bot. Venom. Um tiro de Tiburo em cada um. Você acredita? Mas é o jogo que pede pra você escrever Venom como... Não, cara, é o nome do hacker. Como os administradores do jogo são meio... Como se diz? Meio aí... Desentendido, entendeu? Sai dele, tá, amigo. Eu vejo o Bertino. Ok. Ok, people. Cadê o Meliodas? O Meliodas, entra no Discord. Cadê o senhor Meliodas? Ou 2 horas de Cyber Hunter? Deve ter entrado mais cedo, né, Roberto? É, Meliodas, salve! Ô, oh, morremos pro boneco agora. Ele deu 2 tiros de Tiburo, um em mim e um no Thiago, nós morremos. ele tem nosso Discord. Entra no Discord, ô, oh, Meliodas, se quiser. Ele tem nosso Discord também, ô, Roy. Ele só tem que lembrar de pegar o cargo dele. Eu tenho aqui, ó, cadê o Discord? Tem que botar aqui no negócio aqui, né? Fica aqui. Discord. Tem aqui. Reagir a live. Não clica aqui. Ô louco, meu. Obrigado pela rádio. Link para tudo. Tudo cheatado. Aqui, ó. Falou, caraca, o cara tá cheatado, sou pod. Não, você tem Discord não, pô? Queria o Discord, pô. A gente poder conversar. Quando for jogar. Ou conversar de bobeira. Deixa eu te seguir, Thiago. Peraí, Thiago. Peraí, Thiago. Opa, tô te seguindo já. Beleza. Aí você cria uma conta lá. É pá, sim. Beleza! Elemento, mod, comando, sabe comandos? Personalizado, fix, Discord. Copiar. Você vai estar chegando no chão, suspeito. Chegou no jogo já, verdade. Olha, parei de me dizer. Tá invisível. Tchau, que elimina assim pra você. Uma porta. Vamos lá, então. Cadê? Stream Deck. Esse aqui, ó. É... Exclamação. Discord. Mensagem. Ctrl V. Nossa, agora que eu vou pegar uma... Aí tá só, você vai pra cá. Sentinel があるわ. Bota a letra maiúscula. Arigatou gozaimasu! Ué, já achei a mira 6. Tá, e amarelo. Dá ok. Aí você vem aqui perto, ó. O bot não falou, mas parece que alguém... Deu... Deu falou na tua live. Ele falou aqui, ó. Não, ele não falou no chat. Bot. Cara, provavelmente, cara, eu acho. Eu acho que é aqueles pessoas que fazem a missão da Mois, ele dá o follow, pega a recompensa e tira o follow ao mesmo tempo. Isso dá penalidade na plataforma. A pessoa pode ganhar o ponto, mas ela perde. Ela não cresce com o MMR.
Acho que não é isso. Ou seja, deu follow, mantém o follow pelo menos um mês. Depois você vai lá e tira o follow. Se o stream que tiver aqui, você deu follow, não interagir com você. Você deve ter que interagir com ele, tem que passar na live do cara, falar oi. Eu só chegar, dar o follow, falar ali, ou vim pela mod que eu faço. Vim pela mod, o cara vai se tocar, entendeu? Ah, vim pela mod, vamos dar um follow também. Eu faço isso. O cara chega, salve, vim pela mod. Aí eu vou lá, dou follow. Mas eu sempre olho a minha lista de seguidores lá. E que eu tô seguindo. Se eu ver que o cara não tá lá, eu vou tirar o follow. Tem que manter o follow. Ah, eu ativei aqui no stream deck aqui a parada aqui, ó. O que? De Discord? É. Aqui, ó, vem. Eita. É fácil tu fazer um timer dizendo entre no nosso Discord e mandando o link do Discord. Olha o bot onde passou. Que nem o do Pix. Mas eu faço isso depois. Tem filme? Vai ter filme do Fariteu? Falando nisso, eu tenho que rever Fariteu, velho. Porra, eu juro, eu parei. Ele todo já, todos os filmes. Eu parei Fariteio depois que eles saíram do mundo invertido lá, Não, Thiago, valeu. Tá ligado aquele mundo invertido doidão lá? Eu sei qual que é. Tipo, eu parei depois que eles saíram daquele mundo, vieram pra esse. Aqui, o lado deles é o contrário. É. Daí eu acho que isso daí foi depois da Thiago, do arco da Erza, né? Isso daí foi depois do arco da Erza ou foi antes? Ah, nem mesmo. Eu sei que eu ouço muita música, tipo, tá ligado? Música Nightcore, que é tipo umas músicas só com... tá ligado? Falta alguma coisa de anime, alguma cena de anime só pra enquanto a música tá tocando. Uhum. Daí eu vi que tipo tem um. Toca Night já, completa, você quer? Tem uma terra meio medieval numa hora lá, meu. Bom. Que reino é esse doidão aí? Deu. Porra, eu acho que tem que assistir de volta. Tô maratonando de novo o Ender Zero. Ender Zero? É o Fariteio reciclável. Ah, tá. É todos os personagens do Fariteio, só que ao contrário, né? Como ao contrário? É, é diferente, é os mesmos personagens. Resumindo, eles pegaram todos os personagens do Fariteio e fizeram outro desenho, mas com outro com os mesmos personagens. Já reparou que eles pegaram a mesma estética dos personagens. Não, um jeito melhor pra todo mundo entender. Já viu novela? É. Quando acaba uma novela, não entra outra com os mesmos atores? É. Então, isso aí. Basicamente. Mas com a mesma história? Não, história diferente. Tá, tem fricção aqui em cima, Thiago. Já viu doer novela igual? Já viu doer novela igual? Não, mas ele tá falando da novela diferente. Esse tá... É, o Ender Zero. Esse daí. Eu tô maratonando ele de novo. Eu tô esperando sair a segunda temporada, mas porra... Eu maratonei de novo e hoje eu sei. É, ele é maneiro, cara. Eu tô esperando sair a segunda temporada. Mas tá foda, demorando muito. Disseram que esse ano ia sair a segunda temporada de Hoje Eu Sei, mas é, não saiu. Eu tô assistindo, então, cara. Eu assisti dois filmes do Sword Art Online que eu não tinha visto ainda. Qual? Dois lá... Tá, até no Anime Fire lá. É dois do Sword Art Online que eu não sabia que tinha. Ah, tem um novo que é... Que eu não assisti. Eu sei que tem um novo do Sword Art Online que eu não assisti. É, eu tenho dois aqui que eu não assisti. Outros eu acho que assisti. O que eu tô assistindo aqui agora aqui é o da bandeira. Que eles pegaram a bandeira lá. Entendeu? Esse aí eu tô assistindo de novo. Eu assisti ontem lá o da. Do Kirito lá com a Zuna lá.
Olha que eu sou fã de todo Art Online, hein? Nem vi que tinha lançado isso daí. Eu por acaso, procurando um tema pra live aqui do Sword Art Online. Você tá assistindo Anime Fire? É, eu gosto do Anime. Não, eu assisto o Anime Fire e assisto no naquele outro lá. Depois que eu fui naquele navegador Brave lá, cara, agora eu tô assistindo o Anime Fire também. Brave, essa porra aí. Tá usando Brave. Cara, não sei. É bom. Cara, é bom, cara. Outra coisa, ele tá mais rápido do que o Google e mais rápido do que o. O Opera. O Opera GX tá dando muito atraso. Eu tô falando aqui, ó. Olha lá. Eu entrei no carro agora lá na porra do negócio ali do. Opera. Thiago. Carro. Tem que ver esse Brave. Caralho, é racha essa merda aí? Aí, amigo! Olha, esgotou! Tá no carro da. Caraca! Eu entrei dentro do carro. Obrigado pelo pente, amigo. Bote andando? Eu entrei dentro do carro do cara. Cara, deu um andando? Aham, ele nem viu que tá dentro do carro dele, cara. Vai falar que eu sou. Ó, aí vou falar que eu sou hacker. Eu não me aguento, cara. Eu sempre quis fazer isso, cara. É difícil acontecer isso. Aham, uhum, você já saiu do nosso carro e pulou no dele. Aham, só acho que bateu, entendeu? Ele deu uma paradinha. Mas tu chegou a assistir por aquele site que eu te mandei, ou se Eu assisto também por lá. Pô, aquele lá é muito melhor, tá? É, mas só que eu não consigo criar a porra da conta lá, cara. O meu e-mail tá registrado, tá tudo, mas eu não consigo logar. Eu quero criar a conta lá pra poder ficar salvo os favoritos. Sabe? Histórico, cara, navegação. Eu tenho que achar. Acho que alguém me respondeu, na verdade. O Discord desse lá tá bugado. Tá indisponível. Não é isso. É um carro aqui, ó. Eu vi. É um amigo dele. Não. Um bot lá. Thiago, ele parou, Thiago. Uhum. O nome daquele bagulho. Vambora, tchau. E aí, galera? Foi embora, eu acho. O que foi? Não gostei, não. Eu prefiro. Botei no comentário desse anime. Botei no comentário desse anime. Pelo Google, cara. É, pelo Google. Pelo Google ou pelo Opera? Eu acho que é pelo Google ou pelo Opera. Eu consigo instalar o aplicativo dos animes no PC, sabe? Mas o do daqui. Aquele longo do cão. Ai! Cara, onde que eu cheguei? Ah, veio no meio mesmo, lembrei agora. Paulinho ajudou o Gabriel a retornar para a batalha. Não usei esse e-mail, né? Eu usei outro.
Usei isso, mano. Thiago. E? Vem comigo aqui. Cadê tu? Correndo com o inimigo. Aqui. Acho que foi aqui. Tá tirando aqui. Ih, é dois. Ah, tem outro vendo. Tem carro, Gil. Comentário. Para, Xê. Tem gente. Planando. É do mosquitinho aqui, cara. Não precisa de luz. Peraí. ILBR underscore Arcanjo Zero. Falou, cadê tu que falou que a gente ia jogar, irmão? E aí, irmão? Entra no Discord aí. Fica atirando, Thiago. Você? Usa a vida, Thiago. Você tem vida? Não. Cara, acabou. Tem kit aqui, tá? Pera aí. Vamos sair daqui primeiro. Pegou os quitão, vagabundo. Peguei, não? Toma aqui, toma. Vem cá, já, vem cá. Toma. Aqui, ó, pega aqui comigo, aqui, ó. Ali, pega ali. Eita. Pegou tudo já? Aham. Cuidado que eu vou bater, ó. Vou bater a Night. Tá atirando ali, ó. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como stream. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Thiago. Vou dar um suicida, hein? Ó. A moto. Vem, entra. Vai ficar em cima deles, hein? Uhum. Ah. Assim? Ô, oh, porra de negócio, cara. Meu Deus. O negócio não vira, cara. Deixa eu bater a Nath, peraí. Acabou meu kit, hein? É, tá bom. Deu um monte aqui. Beleza. Aí.
Tem dois. Olha que eu não sei onde que tá, Thiago. Tá, os dois tá em cima com a gente aqui, tá? É, né? Achei, achei, achei. Aqui, ó. Nessa aqui, ó. Vai bater a net, vem cá. Ixi. O que, jogou? Não. O bugador. Ah, não. Tá aqui, ó. Achei. Dentro do negócio ali, ó. Ah! Valeu! Na hora que eu caí, você finalizou. É, temos sorte, Meliodas. Valeu, o Arcanjo. Cara, me empolguei aqui que eu até esqueci do chat, cara. Fala pro Arcanjo que eu acho que ele tem que... Eu acho que ele tem que pegar carro também. Ô Meliodas, conseguiu entrar no Discord? Fala com nós. Ele ainda não entra no Discord, pelo jeito. Essa é a última, né, Thiago? É, não, já saí, já, amigo. Saiu já? Aí. Saiu agora. Caralho, que cara grosso, velho. Esse cara quer expulsar. É, quer ver? Grosso. Quando eu vou sair, deixa eu te tirar. Expulsar o Thiago. Eu dou lá aqui pra porta. Ah, é, porta vou lá ver. Pirando. Já gastei o dinheiro comprando mais funcionários aí? Onde? Que dinheiro? Tá com a coração, ó. Caralho, não recebi um... Eu acho que tu recebeu o Pix aí, hein? Micro... Onde seu nome? Não sei quem é, não. Tá enviado meu Pix aí. Tá baixando ainda? Beleza. TK aí, ó. TK apareceu. E a TK, agora que vai todo mundo dormir, a TK aparece. É, vagabundo. A TK, acho. Caxi. É. Vou pegar isso aqui de uma vez aqui, cara, porque esse troço aqui, jogar 200, ele buga. Ele não acumula mais, não. É só até 200. Eu não jogo alto jogo, né? Senão é doido. É mesmo. É doido. Todo dia Cyber Hunter, faz live. Sabe o que eu tava olhando, Thiago? Tava aí o colega meu, a gente tava vendo lá o emulador de Super Nintendo. A de jogar via LAN. Online. Ah, é online? É tipo no modo campanha. Aí ele fica lá da casa dele, de boa lá. Aí joga eu e ele no modo história. Ai, que legal. E aí é massa. Aí mas ainda que jogo que é? O Discord aberto. Ah, a gente vai tentar amanhã, entendeu? Mas que jogo? A gente vai testar o Bomberman. Ah, pô, aí me fala que aí joga nós três. Beleza. Eu lembro da época que eu jogava com ele. Ô, TK, faz isso pra noite. Não, ele vai conseguir fazer, não. Ah, pô, o TK é espertão, pô. Ô, TK, ele quer que você saia do servidor e entre de novo. Ô, TK,
É, mas não, mas aí o nome dele vai continuar lá, não vai? Como streamer? Vai, não vai? Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Ele tá falando, se vocês ajudarem, ele tá falando pra você sair do servidor e entrar de novo. Completaremos rapidamente a nossa meta. Até amanhã, Thiago. Vai com Deus. Até amanhã, valeu. Fica com Deus. Valeu, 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 valeu. Ele quer ver se vai aparecer lá o nomezinho lá quando eu entrar. Aí você vai ter que ir lá na live lá e digitar exclamação Discord de novo. Ah, pronto. Porra, que chame de zumbi, tá lá no cu. O gringo grandão aí, pô, atira. Ô, porra, velho. Caralho. Oh, a rainha voltou de novo para a live, ô Tekashi. A cromática. Vamos jogar outro jogo então. Vai pro. Sei lá, vou jogar um Farajek. Vai pro pá? Acho que eu saí do lado, Left 4 é dead. Ô, oh, zumbi pra caralho, velho. Só fico no chão. Ah, Nobis brigando com os outros lá. Hoje eu já baixei dois jogos. Fire Fantasy e Fire Story. Meu Deus do céu. Espero pegar pipoca. Diferente agora? Oi? Estão fazendo live de jogos diferentes agora? Quem? É. Você mais homem? Não, eu tô jogando. Eu tava jogando o Tower e vim pro Farlight. Eu vim pro Cyber Hunter agora, vou finalizar a live aqui e vou lá pro Farlight um pouquinho lá. Deixa eu finalizar a live aqui, agradecer a galera aqui. Resgatar. O Meliodas, quando você acabar, entra no Discord. Eu vou dar uma pausa aqui na live aqui, mas eu volto depois. Eu vou jogar um Farlightzinho. Se eu tivesse nesse rumo aí, eu tirava um dia pra jogar. Pra fazer live de cada um jogo diferente. Você que joga emulador, cara? Porra. Não, tipo, pra fazer uma média, né, cara? Pegava, deixa eu, um dia jogava Fortnite, no outro dia GTA RP. No outro dia botava um. Deixa eu ver aqui. Fala nisso aí, o Romy do meu. Romy, você manja de RP, não manja? Um Call of Duty. Não, jogo. Tem que esperar o Magaib me ajudar a configurar isso daqui, cara. O Magaib que manja. O Magaib é foda, cara. Então, deixa eu finalizar essa live aqui então, peraí. Magaib é o das aviras, meu. Então, galera, muito obrigado pela presença de todos vocês que ficaram comigo até agora. Eu vou dar uma pausa aqui de uns 5, 10 minutinhos, mas eu já volto lá com o Farlight. Muito obrigado pela presença de quem ainda vai assistir esse vídeo aqui. E é isso aí. Tamo junto, é nóis, valeu. Meliodas, Discord, hein. Fui.